Se você quiser ver uma baleia, vai precisar de uma janela e também de um oceano, de tempo para esperar, de tempo para olhar, de tempo para pensar. Será que é uma baleia? E de tempo para perceber. Não, é só um passarinho. Se você quiser ver uma baleia, vai precisar de uma poltrona não muito gostosa e de uma coberta não muito quentinha, porque olhos com sono não enxergam baleias e baleias não esperam para serem encontradas. Se você quiser ver uma baleia, vai ter que ignorar as rosas com todo o seu cor-de-rosa, toda a sua delicadeza, toda a sua rebeldia e o seu balanço, porque as rosas não querem você observando baleias, ou esperando por, ou pensando em coisas que não sejam cor-de-rosa, e coisas que não sejam delicadas, e coisas que não sejam rosas. Se você quiser ver uma baleia, não olhe nem procure no horizonte o navio que desliza com a bandeira que tremula, porque possíveis piratas não vão ajudar em nada quando você está esperando por uma baleia. Se você quiser ver uma baleia, não há tempo para observar o pelicano, que pode ou não estar sorrindo, ali sentado, de olhar parado, tomando conta. Porque pelicanos que sentam e tomam conta jamais serão uma baleia. Se você quiser ver uma baleia, cuidado para não reparar numa coisa pequena e verde, avançando devagar sobre a folha, com minúsculos pezinhos, porque coisas ainda menores que as menores coisas não podem ser imensas como uma baleia. Se você quiser ver uma baleia, não deve olhar para as nuvens, umas flutuando, outras penduradas, no céu que abre por toda a parte, nem para o sol que brilha, porque se você começar a olhar para cima, pode muito bem deixar de ver uma baleia. Se você quiser ver uma baleia, mantenha os dois olhos no mar e espere. Espere. E espere.